Imagine o dia que você nasceu, se a deusa Afrodite estivesse inspirada. Pense em Apolo também, dando uma atençãozinha especial a você. Ímeros passou por lá também para abençoar você. Se isso aconteceu, provavelmente você é Elvis Presley e você é o deus do rock and roll. Quando você vai dormir, com certeza você toma o cuidado de trancar a porta da sua casa. Quando você sai com o seu carro, você também toma os devidos cuidados e tranca o carro, coloca o carro em um estacionamento, faz seguro do seu carro. Tudo isso porque você teme quem? Você teme o próximo. O próximo pode ser uma bênção na sua vida, mas também pode ser um perigo. Imagine então Elvis Presley, quantas pessoas o amavam, mas quantos lunáticos também queriam dar cabo da sua vida. De 1969, quando Elvis regressa às suas apresentações ao vivo, até 1975, tudo foi mais ou menos glória e curtição. Mas a vida na estrada cobra seu preço, e um deles é a paranoia. O medo de ser assassinado. Em 1975, Elvis Presley estava há tanto tempo na estrada que todo o peso de ser um deus estava caindo sobre seus ombros. Hoje, na 26ª parte da nossa série que retrata o ano de 1975, através do livro Elvis, We Love You Tender, com o depoimento dos garotos Stanley, que Elvis considerava seus irmãos, o cuidado com a vida do rei. Amigos, vamos ao texto. A vida na estrada com Elvis se estendeu por todos os horizontes no território continental dos Estados Unidos. Uma temporada levava a outra temporada. Uma turnê se misturava a outra. E cidades, rostos, lugares e festas se transformaram em um borrão incessante e giratório. Um carrossel de trabalho duro, bebidas, drogas e mulheres, tendo como trilha sonora o blues, o gospel e, claro, o bom e velho rock and roll. Veterano na estrada, depois de seus loucos anos na década de 50, Elvis agora era o rei. O mais exaltado nobre do rock, um dos artistas mais bem pagos do ramo. O velho Lincoln, carregado de equipamentos, tendo a bordo Scott, Bill e DJ, eram nostalgia agora. The Boss, o chefe, rasgava os céus da América em jatos de luxo customizados, bem acima das estradas em que outrora pernoitava. Os shows em clubes e teatros há muito deram lugar a enormes estádios, centros cívicos e hotéis de luxo em Las Vegas e Lake Tahoe. Os múltiplos problemas e pressões monumentais aumentaram para níveis proporcionais ao volume de dólares envolvidos. No entanto, quando você se debruça sobre isso, a vida na estrada era algo muito diferente do que qualquer realidade ou rotina
das 7 às 5 da tarde. Quanto mais tempo envolvido, mais tirava de sua pele, até se tornar algo maior do que apenas um estilo de vida, um portal para outra dimensão, uma realidade de fantasia, uma vida à parte que iniciava quando o resto do mundo se preparava para descansar, para dormir. Era parecido à euforia de uma carreira de pó que acabava repentinamente, diz Rick. Muitas vezes, para os Stanley, parecia incrível. Bill foi o primeiro a desanimar com a natureza do trabalho e o estilo de vida. Elvis delegou responsabilidades enormes aos irmãos, sabendo que o trabalho deles aceleraria o processo de amadurecimento. É o meu bebê, ele dizia quando lhes dava uma tarefa para fazer. Vá lá agora e arrase. Com dinheiro no bolso, momentos muito bons rolando, mobilidade, mulheres, pessoas interessantes para conhecer, as coisas pareciam incríveis para os garotos Stanley. Nos divertíamos juntos, relata Rick. Se ele tinha uma garota em LA, eu também tinha. Se ele tinha uma em Memphis, eu também tinha. Em muitas ocasiões, ele disse, Rick é TCB até os ossos. TCB era a essência da vida em torno de Elvis Presley. Significava simplesmente cuidar dos negócios e o negócio de Elvis. Qualquer coisa que precisasse ser feita, desde a organização e logística de um show multimilionário até a garantia de que Boss tinha papel higiênico em seu banheiro, estava sob a tutela do TCB. Rick fornece uma boa definição do que às vezes isso significava. Algumas pessoas que trabalharam para Elvis estavam em sintonia com ele. Você se tornava parte dele porque vivia exatamente do mesmo modo que ele vivia. Se você estivesse junto a ele em uma sala e, dependendo de seu comportamento, saberia automaticamente se ele precisava, digamos, de um copo d'água. Se ele se inclinasse para a frente, você poderia pensar que ele estava tentando acender um charuto. Em um carro, você saberia de antemão exatamente o que portar e qual valor atribuído a cada item. Se a janela deve ficar aberta ou fechada, ou o rádio ligado ou desligado. Você fica sempre alerta para o TCB, constantemente ligado para cada necessidade. A sigla TCB tornou-se uma metáfora para quase tudo o que acontecia ao redor de Elvis. The Boss, o chefe, tinha um logotipo com a sigla e um raio dourado. O raio significava da forma mais rápida e eficiente, sem questionamento. Elvis tinha correntes de ouro com um pingente dourado para todos do grupo. E o logotipo também foi estampado na lateral de seu jato, personalizado, de 15 milhões de dólares, o Lisa Marie. Os problemas para protegê-lo dos fãs nos shows eram enormes. The Boss amava seus fãs e insistia que sua equipe os tratasse com respeito. Mas eles tinham um trabalho a cumprir e o entusiasmo dos fãs beirava a demência. As garotas surgiam como gatos selvagens, diz Billy, que também trabalhou como segurança de palco por um tempo. De repente, 15 ou 20 garotas disparavam em sua direção e era sua responsabilidade detê-las. Você não consegue fazer isso apenas estendendo os braços. Alertávamos, afaste-se, por favor. E quando elas se tornavam um pouco mais agressivas, então nós teríamos que endurecer um pouco mais. Algumas das senhoras iriam atentar contra nós, golpeando-nos na cabeça com seus guarda-chuvas ou bolsas e man. Isso cansa depois de um tempo.
Os garotos têm recordações desses tempos tão engraçadas quanto angustiantes. David estremece ao se lembrar de uma mulher loira e montanhosa que atacou o palco certa noite como um búfalo d'água em fuga. O palco ficava a menos de 1 metro do chão, incomum para um concerto de Elvis. E a única coisa entre ela e o objeto de seu ataque, a figura iluminada em um macacão, Elvis Presley cantando Love Me, era David. Seus olhos saltavam faíscas e suas narinas dilatavam de ansiedade. Assim que Elvis a avistou com o canto dos olhos, disse, bem no meio da música, prepare-se, David. Aí vem ela. David interrompeu sua investida com um jogo de corpo firme. Caramba, eu não vou fazer nada, disse a mulher, com ar sonhador, mantendo os olhos fixos em Elvis. No vacilo de David, a mulher golpeou sua virilha com o joelho. Elvis caiu de joelhos no palco, rindo histericamente. Machucou? Ele perguntou a David na beira do palco, lágrimas rolando pelo rosto enquanto David se contorcia de dor. A segurança teve seus momentos de descontração, mas, no geral, era mortalmente sério. Desde seu retorno às apresentações ao vivo, Elvis tem sido alvo de um fluxo constante de ameaças, bombas, extorsão, assassinato e o possível sequestro de sua filha ou de outro membro de sua família pairando constantemente sobre sua cabeça. A primeira ameaça de morte foi entregue em janeiro de 1971 na casa do coronel Tom Parker em Palm Springs. Elvis estava se apresentando em Vegas na época e o coronel entregou o caso ao FBI. A partir desse momento, os meninos do TCB ficaram em alerta constante. Naquela noite, Elvis recusou o colete à prova de balas recomendado e partiu para o palco trêmulo, receoso de tomar um tiro. Os garotos passaram o tempo todo examinando cada rosto na multidão, procurando pelo possível assassino. Ele simplesmente não conseguia entender alguém querendo matá-lo, recorda Rick. Isso realmente o magoou, mais do que qualquer outra coisa. Elvis sempre sentiu que estava apenas se comunicando através de um talento dado por Deus, porque alguém iria querer matá-lo por isso. Diabos, ele sabia que havia perigo lá fora, mas também sabia que eu teria me jogado na sua frente para impedir uma bala. Todos do grupo teriam. Daquela noite em diante, o chefe ficou cada vez mais assombrado pela imagem de um assassino saindo do meio da multidão, apontando uma arma para sua cabeça. Estávamos sempre alerta para esse tipo de coisa, diz David. Um dia, na limusine, o chefe disse, escolta. David ficou surpreso com a possibilidade. Estamos preparando você, David, Elvis continuou. Você vai ser o melhor guarda-costas que já tive. Com a idade de 18 anos, David carregava um Magnum .377 e estava preparado para usá-lo. Aos 20 anos, era faixa preta em karatê. Para um jovem que se esforçava constantemente para provar seu valor na companhia de homens mais velhos e durões, era inebriante. Tive que construir minha reputação, diz ele. O trabalho exigia coragem, intuição e uma capacidade perpétua para a violência. Elvis estava colocando suas vidas nas mãos de David. Era muita responsabilidade.
Elvis não saía sem mim, diz David. Ele sabia o que eu sentia por ele. Havia um vínculo emocional entre nós. E Elvis sabia que eu jamais hesitaria em colocar minha vida em risco por ele. Isso aparentemente fazia parte do acordo. E Elvis até perguntou a David como ele se sentia a respeito. David, você morreria por mim? Ele perguntou. Sim, senhor. Foi a resposta. Elvis estava deixando um hotel em Chicago em direção a uma limusine que o aguardava. David recorda de liderar o caminho quando um homem se aproximou com as mãos enterradas nos bolsos de um sobretudo volumoso. Havia um brilho distante e estranho em seus olhos que David não gostou. Parado aí, disse David, indo ao seu encontro. O discurso do homem parecia incoerente, mas pareceu ter dito: Eu vou pegá-lo. Por aqui, Elvis, disse David, voltando-se para o chefe enquanto ele passava. David pressionava sua arma contra as costelas do homem, uma 9 milímetros, seu tambor brilhando ao sol da tarde. A trava de segurança estava solta. Seu dedo acariciou o gatilho e sua adrenalina disparou. Senhor, disse ele no ouvido do homem, estou avisando. A menos que queira suas tripas explodindo por toda a calçada, continue assim. David o entregou à polícia depois que Elvis foi embora. Mais tarde, quando contou ao chefe sobre o incidente, Elvis apenas olhou para o nada por alguns segundos. Depois deu um tapa forte nas costas de David. Porra, David, é assim que se faz. Nós aqui do canal estamos trabalhando para manter acesa a chama. Elvis Forever.